sol, né? Não, não diz que uma pra queimar. Acho que essa daqui é pra queimar mais. Fabiano, você que é um rapaz assim do sertão mesmo aqui da roça, explica pra esse povo como é que faz a fogueira. E aí eu não sei. Explica, se foi você que fez, Fabiano. Vai, rapaz, explica aí. Como é que eu vou explicar? Explicando, como é que é o processo aqui de montagem de fogueira. Primeiro você vai lá no mato, pega o pau, corta o pau, serra o pau. Ah, Fabiano, ó, hoje nós vamos ter 2 fogueiras. Eu quero ver quem é que vai sentir frio nesse lugar. Fabiano montou logo que foi 2. Eu quero ver, né? Aí você quer ver, né, Fabiano? Fabiano, tem quantos anos que você monta fogueira aqui nessa fazenda? Quantos anos tem que você monta fogueira aqui? Pô, moço, tá sem brincadeira mesmo. Meu mais pai deve ter uns 25 anos, Rogério. E que você faz, Fabiano? É. Fabiano, então você tá bem velho, né? Você já tem só de fogueira. Só de fogueira. Você já tem 25 anos? Não. Ah, Fabiano. Ai, Fabiano. Opa!